Bomba! Eu vou arrumar uma bomba, Marrom. Zezé Di Camargo e Graciele Lacerda processam mulher que usa a imagem do casal em curso sobre amantes. Você acredita? O casal tá pedindo aí, sabe quanto? 200 mil reais em danos morais para a dona aí da página que está divulgando esse curso. Nas propagandas do curso, a mulher usava a imagem dos dois. Tu acredita? Como exemplo, em um curso que promete melhorar a autoestima das mulheres e os relacionamentos. Na divulgação da história do casal, é citada o caso dos dois aí como um dos maiores exemplos de traição. Menina do céu! Em uma movimentação no processo aí registrada no dia 15 de julho, consta que o juiz responsável pelo caso solicitou que a ação fosse indeferida sob a alegação aí de que Zezé e Graciele são pessoas públicas, e aí o que retira essa justificativa de um processo por danos morais. Só que os advogados que representam o casal aí afirmam que a decisão foi equivocada e já apresentaram recurso. Gente, é uma confusão tão grande. Agora, preste atenção, você aí de casa, que você vai ver. Menina, eu tô com medo, viu? O que a dona do curso falou pra o A Hora da Venenosa sobre isso. Eu vou até me esconder. Solta o vídeo aí, menino, vai. Eu não sei em que mundo o Zezé Di Camargo e a Graciele vivem. Acho que é no País das Maravilhas. Onde eles acreditam que ninguém vai lembrar que ela foi amante dele por mais de 10 anos. E aí a questão é o seguinte: querer apagar o histórico dela, uma vez que ela é praticamente a mulher no Brasil mais conhecida com histórico de traição. A briga deles, tá, maior comigo, é em relação de eu ter falado em um vídeo que ela é este exemplo de mulher que é uma amante. Eu tenho alunas e eu ensino as alunas justamente a se protegerem de amantes através do segredo das amantes, porque eu revelo qual é o segredo das amantes e quem é uma esposa fica de olho e aprende o quê? A evitar que mulheres como a Graciela possam tomar o marido delas para si. Porque, gente, vou dizer uma coisa para vocês, ó, o Brasil inteiro fala: por que que o Zé ali da esquina, ele não tá processando? Ele não tá processando porque eles viram também, aliado ao fato dela fazer o papel de, ah, minha coitadinha, meu Deus do céu, uma pessoa que poderia estar pagando a indenização para eles. Simples assim. Só que eles se meteram com a pessoa errada. Meu Deus. Eita! Mostra, tira a tarja. Bota. Fifia. Menina do céu. Olha o escândalo. É o quê? Confusão, mulher. Confusão da. Eu vou... E pra eu me levantar agora? É tanta confusão que eu fiquei no chão. Peraí. Me ajuda, mano. Gente, vocês não viram. Jomar nem me ajudou, Jomar. Fiquei esperando. Ei, Jomar tá aqui. Escuta, eu fiquei passado porque ela foi muito audaciosa. Agora sim, gente, pelo amor de Deus. Vocês entenderam a história? Eu preciso até explicar. Ela oferece um curso na internet para falar, para mostrar as mulheres, empoderar as mulheres e mostrar quem são o perfil. Mostra o perfil da mulher que é amante para se detectar e elas, olha aí, e elas ficarem fortalecidas no seu relacionamento. Agora sim, ela tá virada, a menina tá virada com Zezé e Graciele. Agora sim, ó, não se pode usar uma imagem sem autorização. Não vai colocar a imagem do casal. Além de ter falhado nesse aspecto, não pode divulgar uma marca sem autorização do artista. Concorda? Isso ainda vai render tanto.